Olá pessoal, tudo bem? Aqui é a Vila Histórica de Carambeí. Carambeí aí é uma cidade esquilo-holandesa. E aí, ó, o ambiente retrata por meio de reproduções o primeiro núcleo social onde as famílias holandesas integraram-se à sociedade da época, construindo uma identidade própria por meio da agricultura e comércio com as cidades próximas. Aí eles fizeram uma vila histórica, tipo, retratando um pouco da cidade, um pouco da Holanda. Casa Holandesa. A Casa Holandesa é uma edificação arquitetônica que simboliza a Era de Ouro da Holanda, no período renascentista. A fachada e o interior da residência são representados pelos estilos, tradições, hábitos e costumes neerlandeses, que aparecem em pinturas do famoso pintor Johannes Vermeer. Coisa assim. Olha aí, ó. E a casa tá mobiliada lá, ó. Olha que lindo. Aí, ó, aqui mais uma casa holandesa. Só que elas são fechadas, né? Ah, é os dois antigos modelos arquitetônicos. A casa com tijolo à vista, que é mais comum em centro urbano, e já de madeira nas regiões litorâneas. Aí, ó, da Holanda. Entendeu? O que nós vamos andando. Vamos passeando. Hoje eu vim passear aqui com minha família. Tá lá meu pai, minha mãe, meu cunhado, minha irmã, minha sobrinha. O Léo não tá, porque o Léo tá vindo hoje de Fortaleza com a minha outra irmã, que ele passou uma semana lá de férias. E aí a gente veio passear aqui e eu resolvi mostrar pra vocês, né, um pouquinho do meu domingo em família. E mostrar pra vocês esse lugar aqui que fica em Carambeí, bem pertinho de Ponta Grossa, e que muita gente não sabe. Casa das Borboletas. Vamos ver lá. Exposição de Borboletas, coleção Adolfo. A diretoria e associação do Banco Histórico de Carambeí presta homenagem e agradece a senhora Anda. Olha ali, ó, ali mostra como que ela é desde o começo, ó. É, ela vem do caramujo, né? Lá, ó, desde o começo, como que ela se forma. Viu, ó? Hã? Tem uma colorida. Que linda, né, Clara? Olha aquela lá, que linda, olha. Esse é caindo. Amarelo? Olha as pequenininhas. Olha as pequenininhas. Ai, essas grandes chegam da neta. Olha. Deus, né? Como Deus. Olha. O Adolfo, filho do pioneiro Leonardo, começou a coleção de borboleta aos 8 anos de idade. E essa coleção tem mais de 80 anos. Ele começou em 1926. Que lindo aqui, né? Naquela linha, né?
Assim é bonito pôr na frente de casa, né? Pois é isso. Lá naquela área, né? Aqui era com a imitação antiga do trem. Nossa, mas olha como que era a máquina do maquinista. A réplica da estação localizava-se no Alto Carambeí. A estação de trem simboliza a vinda dos primeiros colonos. Ah, agora você veja lá, ó. Ó, como é que trabalhava a parte do lixo dela lá, no Mancal. No Mancal. Senhor diz ali na coisa? Aqui dá pra pisar, ó. Aqui, senhor diz? É, aí, ó. Ó, tá lá, ó, o tipo que trabalhava o motor, ó. Lá, terceiro lá, ó. É com a redução, ó. Aqui, ó. Trabalha no mancal. Não é engrenagem, é um mancal. E aqui, o que será que era? Será que ia o... Aqui que engatava o... Pra jogar água. Esse aqui, pelo jeito, é pra jogar água. Ó, aquela lá é maior, ó. Tá remontando, né? Sei lá, mas pelo jeito isso aqui era focado com carvão. Mas acho que era mesmo, né? A senhora tinha uma maleta lá, o que você fez? As maletas, maleta. É cama. Olha que legal. Seja muito bem-vindo ao Parque Histórico de Carambeí. Mãe, olha, a máquina se vê bem igual aquela que a senhora tinha. E o que você fez com a tua? Jogou fora. Ó, a mãe tinha uma azul dessa daqui, ó. Jogou fora, viu? Quanto valia? Deve as máquinas, cara. Aí, menina, eu trabalhei com essa ferramenta aqui. Qual? Olha, ó. Eu lembro, pois o senhor puxava para rasgar a banda do pneu. Fazer a dupragem. Quantas peças dessa eu fiz? Mesmo nas áreas de jardins, a máscara deverá ser utilizada corretamente, cobrindo o nariz e a boca. A permanência máxima em cada... Tudo, vai gravando os cocô. Não, um jogo de água? Filha, aqui primeiro. Gente, que lugar mais lindo. Aqui tem um monte de casa, filha. Vem, ó. Acho que entra aí antes. Olha! Bebê, aqui, ó! Oi? Olha a corda! Eu tinha dessa corda de pular. Penaria e a ferraria, ó. Só que não pode entrar, ó. Anderson, ó, bicicleta. Pai, olha o negócio ali de acender o fogo do carvão, da carvoaria lá, ó. Olha, bicicleta. Olha ali, ó, tá vendo? Ali, ó. Ai, que bom. É uma furadeira. Era uma furadeira, mas é. Olha.
Ô, mas eu achei legal esse negócio de acender fogo, ó. Aquele ali, eu sabia então o nome dele. É tipo uma sanfona, mas ele tem um nome. Qual? Ele faz vácuo, isso aí. Sim, mas ele tem acender fogo, olha lá, ó. Coisinha lá, faz assim. Bomba e ele assopra lá, ó. Legal, né? É, olha, essa aqui é uma Morse. Ó, muito legal. O coelho fazer o fogo da carveira é aquele lá. O número 5. Número 5. Daí olha lá pra entortar a chapa lá, olha lá. Olha número 1? Número 1. Que era pra entortar a chapa. Ó, essa ali é uma morsa. Aquela ali é uma bigorna. O que é bigorna? 6? Essa eu sei. O que a bigorna faz? A bigorna é pra macetar ferro? Macetar ferro, pra alinhar a ferragem. Fazer um ponção. Muito legal. Ó, o aradinho aqui no mundo. Ali também tem uns negócios, ó. De arado, ó. Esse é arado. Carpideira. Olha lá, ó, a plantadeira. Tudo na mão, tudo andando, ó.